Bom dia, hoje é quinta-feira, dia 13 de maio e começa agora mais um programa Conecta ao vivo pela TV da Assembleia Legislativa e também pelas nossas redes sociais. Eu sou Daniela Leigas, jornalista da Rádio AL e comigo aqui hoje está João Guedes, também jornalista da Rádio AL. Bom dia, João. Bom dia, Dani. Então, hoje, quinta-feira, dia de mais uma sessão ordinária com transmissão ao vivo pela TV. Será aqui diretamente do plenário, onde nós estamos ao vivo agora, a partir das 9 horas da manhã, com transmissão ao vivo pela TV. Então, não deixe de acompanhar. Mas ontem, quarta-feira, também foi dia de sessão ordinária e os deputados estaduais, eles aprovaram um projeto de lei, né, João? Um projeto de lei do deputado Kennedy Nunes, do PSD, que trata sobre novas regras para gestantes que estejam participando de concursos públicos que tenham teste de aptidão física, é isso? É isso mesmo, Dani. A aprovação desse projeto é o destaque da sessão ordinária de ontem aqui na Assembleia Legislativa. É uma proposta, como a Dani falou, do deputado Kennedy Nunes, do PSD, que trata de regras, que regulamenta a participação das gestantes nessas provas de aptidão física que existem em concursos públicos, como o da Polícia Militar ou do Corpo de Bombeiros Militar. Na prática, o projeto ele permite que as gestantes solicitem à banca do concurso público a possibilidade de realizar a prova de aptidão física numa data diferente da que está prevista inicialmente no edital. O projeto, ele garante esse direito independente do momento da gravidez que a mulher está e independente se a gravidez foi confirmada, diagnosticada antes ou depois da inscrição no concurso. O projeto também prevê regras para isso, que a gestante deve comprovar com uma declaração de um médico e apresentação de um exame. E também prevê que essa nova data para a realização do teste de aptidão física deve ocorrer entre 30 e 90 dias após o fim da gestação. E além disso, o projeto, embora ele assegure à gestante o direito de pedir uma outra data para fazer a prova de aptidão física, ele permite que a gestante, se ela quiser fazer na data inicialmente prevista, ela também pode optar por isso. Essa proposta foi aprovada aqui no plenário, mas ela ainda precisa da aprovação da redação final na sessão ordinária dessa quinta-feira e ainda da sanção do governador para efetivamente virar uma lei aqui em Santa Catarina. É um projeto de lei para trazer uma certa igualdade de oportunidades, né? Porque mulheres gestantes, esses testes de aptidão física em concurso são testes que exigem bastante, né? Testes às vezes de corrida, de pegar peso. Então, eu acho, seria uma forma de dar igualdade de oportunidades também para gestantes que estão passando por um momento ali diferente da vida, né? A proposta, ela não entra no mérito se o teste é muito difícil ou mais difícil, ou se é uma gravidez saudável ou uma gravidez de risco. Basta a mulher estar com uma gestação, já é o suficiente para ter esse direito, não importando o quão difícil é o teste de aptidão física. Exatamente. Então, lembrando novamente que foi aprovado em plenário, segue para a sanção do governador. Mas ontem também tivemos reunião da Comissão de Economia aqui da Assembleia Legislativa, onde houve também aprovação de projeto de lei, né, João? É um projeto de lei que institui o selo de procedência dos produtos catarinenses. Conta um pouco mais para a gente do que se trata esse projeto. Então, é um projeto do deputado Coronel Mocelin, do PSL. Ele institui esse selo de procedência de produtos catarinenses que seria concedido pela Assembleia Legislativa para produtos de empresas catarinenses fabricados em Santa Catarina com mão de obra de Santa Catarina. O autor da proposta, que é o deputado Coronel Mocelin, ele justificou que essa iniciativa ela é uma demanda de pelo menos uma parte do setor produtivo aqui de Santa Catarina e ela tem o objetivo de valorizar, de agregar valor para os produtos de Santa Catarina. A ideia é que seja desenvolvido um logotipo e uma produção visual para que nas embalagens desses produtos tenha essa mensagem produto catarinense. Essa proposta ela foi aprovada na Comissão de Economia e ela vai para a Comissão de Agricultura. E a produção local de Santa Catarina também é objeto de um projeto do deputado Bruno Souza, do Partido Novo, que também foi aprovado ontem na Comissão de Economia. É um projeto que regulamenta a concessão do selo ARTE aqui no estado. O selo ARTE é uma indicação que possibilita que um produto artesanal de origem animal fabricado aqui em Santa Catarina seja vendido em todo o Brasil, desde que esse produtor cumpra uma série de normas estaduais. Então, essa proposta do deputado Bruno Souza, ele regulamenta as regras estaduais para cumprir essa legislação federal,
para que esse produto colonial, artesanal de origem animal aqui de Santa Catarina possa ser vendido em todo o Brasil. Também é interessante porque Santa Catarina tem tradição também na produção de produtos artesanais, por exemplo, queijo serrano, eles têm uma produção, eles usam um método já centenário, é uma forma também de valorizar isso, né, João? Sim, é uma característica do setor primário de Santa Catarina, a pequena propriedade rural, a produção colonial, a produção das famílias. Então, o objetivo dessa proposta é possibilitar que esse produto colonial tenha mais mercado para atingir e também estimular que os jovens fiquem no campo, descentralizar a economia, não ter aquele incentivo que muitas vezes acontece de litoranização, né? De muitas vezes o jovem vir do meio oeste, do oeste, aqui para o estado. A ideia é dar mais mercado, mais oportunidades para que esses negócios rurais possam se desenvolver com mais possibilidade de faturar mais, de crescer, né? Essa proposta, ela passou na Comissão de Economia e ela já está pronta para ser votada aqui no plenário da Casa. E um último destaque da Comissão de Economia de ontem foi a aprovação da criação da participação da Comissão de Economia e da criação, portanto, de uma comissão mista que vai discutir o plano do governo do estado de privatizar pelo menos dois dos portos públicos do estado, o de Imbituba e de São Francisco do Sul. Essa comissão mista foi proposta pelo deputado Volney Weber, do MDB. Esse grupo vai ser formado por representantes da Comissão de Economia, da Comissão de Trabalho e da Comissão de Transportes, para justamente discutir todos os aspectos que envolvem, a ideia é ouvir lideranças empresariais, a comunidade, para discutir os aspectos que envolvem a possível privatização desses terminais aqui em Santa Catarina. Então foi uma comissão já criada ontem, agora eles têm 60 dias para finalizar o trabalho, Ela tem a criação de uma comissão mista, ela tem que ser aprovada em cada comissão integrar, né? Sim. Então ela já foi aprovada na Comissão de Trabalho, foi aprovada ontem na Comissão de Economia, mas ela ainda precisa ser aprovada na Comissão de Transportes para aí começar a contar esses 60 dias. Para a realização dos trabalhos. Então é uma reunião de vários representantes de comissões que tem daí um foco, específico para tratar sobre o assunto, né? Então, aprovado na Comissão de Economia, ainda passa por mais uma comissão para essa comissão mista ser efetivamente criada. Bom, agora vamos para o nosso giro pelas redes sociais. Estamos hoje com o Thiago da Luz. Bom dia, Thiago. Nos conta então quais são os principais destaques das redes de hoje. Bom dia, Dani. Bom dia, João. Bom dia a você que está nos assistindo. Bem, o deputado na rede de hoje é com o deputado Sérgio Mota. Deputado Sérgio Mota, que está no seu primeiro mandato, ele destaca duas leis já aprovadas e sancionadas. A primeira lei é a que dispõe sobre a vacinação domiciliar para pessoas com algum tipo de deficiência motora ou alguma doença incapacitante, né, ou degenerativa no âmbito de Santa Catarina. A segunda lei é a lei que reconhece os serviços odontológicos como essenciais no estado de Santa Catarina em tempos de calamidade. E se você quiser saber mais sobre o deputado Sérgio Mota, você pode acessar lá o seu Instagram, que é sergiomota10sc, lembrando que Mota é com dois T's. Daqui a pouco eu volto. Tá certo, muito obrigada, Thiago. Daqui a pouco o Thiago volta com mais informações sobre as nossas redes sociais. Voltando a falar sobre comissões mistas aqui na Assembleia Legislativa, a gente acabou de falar sobre uma comissão que está sendo criada para tratar sobre a privatização de alguns portos em Santa Catarina, mas uma outra comissão mista está em criação aqui também no Parlamento Catarinense, que foi aprovado ontem pela Comissão de Educação e que é para tratar sobre o plano de cargos e salários do magistério. É isso mesmo, João? Então, a criação dessa comissão ela já havia sido aprovada nas comissões que integram e ontem foi realizada a reunião de instalação. Foi a primeira reunião de trabalho dessa comissão que vai discutir a criação de um novo plano de cargos e salários, ou um novo plano de carreira, para o magistério público estadual, para os professores da rede estadual de ensino. Nessa reunião, os membros desse colegiado elegeram a deputada Luciane Carminati, do PT, como presidente, o deputado Sargento Lima, do PL, como vice-presidente e o deputado doutor Vicente Caropreso, do PSDB, como relator da comissão.
Esse colegiado vai trabalhar durante 60 dias. A ideia nesse período é ouvir representantes do governo do estado, da Secretaria de Educação, da Secretaria da Fazenda, ouvir representantes do Sindicato dos Professores e também juristas, estudiosos dessa questão dos planos de carreira, para que no final esse grupo apresente para o governo do estado um anteprojeto para um novo plano de carreira para o magistério de Santa Catarina. A próxima reunião eles devem definir o cronograma de trabalhos, quem deve ser ouvido ao longo das próximas semanas, mas essa é a ideia. Nos próximos, depois de 60 dias, esse grupo vai propor para o governo do estado um novo plano de carreira para os professores de Santa Catarina. A presidente dessa comissão, deputada Luciane Carminati, da comissão mista, né, do magistério, também é presidente da comissão de educação da Assembleia Legislativa, e essa comissão vai ser formada por ela, por mais 7 integrantes, se ela não me engano. Ela é mais 6. Então, são 7 integrantes ao total, que vão aí, então, discutir, analisar, criar o anteprojeto sobre o plano de cargos e salários do magistério, né, da área de educação dos professores aqui de Santa Catarina. E falando em professores, hoje a Assembleia Legislativa vai promover uma audiência pública a partir das 5 horas da tarde, com transmissão ao vivo aqui também pela TVL, para tratar sobre a vacinação contra a Covid-19 dos profissionais de educação de Santa Catarina. A Assembleia Legislativa discute um projeto de lei que foi apresentado pela bancada do Partido dos Trabalhadores aqui na Assembleia Legislativa para incluir os profissionais de educação, os trabalhadores do setor de educação, no grupo prioritário do Plano Estadual de Vacinação. Os autores desse projeto de lei, né, eles querem propor que as aulas presenciais no estado somente voltem depois que esses profissionais forem todos vacinados. Esse projeto de lei, ele também quer incluir no plano de vacinação não só os professores, mas também outros trabalhadores que não estão incluídos no plano estadual, né, de prioritários, que são os merendeiros, zeladores e motoristas do transporte escolar. Então, esse projeto de lei, ele já foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça aqui da Assembleia Legislativa. Nesse momento, está em discussão na Comissão de Finanças. E hoje, então, vai ser realizada essa audiência pública para discutir com os setores envolvidos, com o Estado, com setores da educação, profissionais, sobre a importância, então, de ter os professores vacinados para, então, começar as aulas no estado. Dani, inclusive, um dos aspectos que a deputada Luciane Carminati já mencionou, que pretende discutir nessa audiência pública, é o fato de que outros estados brasileiros vêm promovendo essa vacinação, incluindo já os professores nos grupos prioritários de imunização contra a Covid-19. Sim, o governador, ele se reuniu ontem com o secretário da Educação, o Luiz Fernando Vampiro, e sinalizou que pretende incluir daí os professores no próximo grupo prioritário para vacinação aqui no estado de Santa Catarina. Então, vamos ver o que vai acontecer com relação também a esse projeto de lei em discussão aqui na Assembleia Legislativa. Hoje, a partir das 5 horas da tarde, teremos então uma audiência pública para tratar sobre isso com transmissão ao vivo pela TV, tá? Então, acompanhe aí com a gente. Voltamos agora a falar sobre as nossas redes sociais. Tiago está aqui de volta. Qual outro destaque você traz para a gente hoje, Tiago? Então, no destaque das redes nós temos os nossos stories, né, do Facebook, do Instagram. É uma maneira ágil, uma maneira prática de você acompanhar tudo que acontece no parlamento catarinense. Ali nós temos as chamadas de vivo, temos as falas dos deputados e das deputadas, né, as chamadas para sessões, reuniões, audiências públicas. Temos também as nossas enquetes e, é claro, o nosso quiz semanal. Então, se você quiser ficar por dentro do que acontece na Assembleia Legislativa, na LESC, né? Ficar por dentro do Parlamento Catarinense, é só acessar @AssembleiaSC e conferir tudo lá nos nossos stories. Lembrando que a Assembleia Legislativa tem conta em várias redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, temos também o nosso canal do YouTube. Então, bastante informação aí para você acessar nas redes sociais da Assembleia Legislativa, @AssembleiaSC, acesse lá, viu? Outro assunto importante que trazemos aqui agora é que a Escola do Legislativo está com inscrições abertas para cursos online. Essas inscrições, elas se encerram amanhã e podem ser feitas pelo site ead.escola.alesc.sc.gov.br. As inscrições se encerram amanhã.
temos vários cursos, né, à disposição para você que se interessa. Entre eles, vou citar alguns, por exemplo, gestão por competências, fundamentos da gestão de pessoas, controles da administração pública e empreendedorismo e desenvolvimento regional. Todos os cursos são gratuitos e vão ser feitos pela internet. Inscrição encerrando amanhã, não se esquece, acessa lá, vou repetir novamente o site para você entrar, ead.escola.alesc.sc.gov.br. Esses cursos, eles têm uma duração média de 30 dias e serão 40 horas aula. Então, Escola do Legislativo da Assembleia Legislativa, dando aí a oportunidade de mais formação para você. E nós vamos encerrar o programa de hoje falando sobre o Sistema Eletrônico de Informações, que é um novo sistema que a Assembleia Legislativa deverá implantar nos próximos dias. É um sistema para deixar a Assembleia Legislativa mais modernizada, tentando eliminar aí, eliminando de vez o uso de papel nos processos internos, para também gerar mais economia, né, para a Assembleia Legislativa. Não necessitando mais de tanto papel para fazer os processos, os documentos. Queremos agora, a Assembleia quer deixar tudo mais informatizado, então está sendo implantado aqui o Sistema Eletrônico de Informações. Ele é uma ferramenta que foi desenvolvida pelo Tribunal Regional Federal da 4ª Região e é uma plataforma então, que a Assembleia Legislativa deve implantar nos próximos dias e hoje vai ter o lançamento com a presença do nosso presidente, deputado Mauro de Nadal, do MDB. Vai ser o lançamento, então, dessa ferramenta, Assembleia Legislativa aí trabalhando para gerar mais economia, então, para os cofres aqui da Assembleia Legislativa, mais economia para o catarinense, né? É isso, o programa Conecta de hoje vai ficando por aqui, nós agradecemos a sua presença, tenha todos um bom dia e obrigada.